da Janaína. Eu sou a Carol. Estamos aqui no Diogo Matsuri. Eu estou de Mari Kitagawa. E estamos aqui no Diogo Matsuri, um evento muito importante para trazer a cultura japonesa para o povo amazonense. E para o pessoal também conhecer, ela vai falar um pouquinho também sobre ela. Oi, gente, boa tarde. Eu me chamo Gabriela Mai, eu tenho 20 anos. Sou acadêmica de odontologia, estou cursando o sexto período. E ter participado do Meet & Camp foi uma experiência incrível. Eu com certeza vou levar para a minha vida. Valeu, obrigado, passando de palmas! Descendente poderia participar, certo? Sim, é uma experiência muito legal, eu conheço pessoas muito incríveis, cria laços e é divertido estar com essas pessoas e fazer parte disso. Isso é muito legal. Valeu, obrigado. Então venham aqui só para que eles possam tirar a foto. Venham, fiquem do lado dela. Para poder tirar aquela foto oficial. Vamos lá. Oh!
Konnichiwa! Ótimo! Ishimura Cíntia desu. Yoroshiku onegaishimasu. Boa tarde, pessoal! Tudo bem com vocês? Que bom! Olha, eu estou muito feliz de estar aqui em Manaus pela primeira vez para cantar aqui no Jumbo Matsuri. É uma honra para mim. Eu sou de Maringá, do Paraná. Estou um pouquinho longe de casa, mas valeu a pena ter vindo conhecer essa cidade maravilhosa, com pontos turísticos lindos, e conhecer esse festival tão bonito. Agradeço pela presença de vocês. Muito obrigada pelo convite e parabenizo também toda a comissão organizadora desse festival. Hoje a gente preparou um show bem especial para vocês, com vários estilos de músicas, mas nesse primeiro bloco do show, vou cantar algumas músicas tradicionais japonesas, chamado estilo Enka. Por isso estou assim, vestida de kimono. Mas depois nós vamos cantar alguns duetos, músicas americanas, castelhana, italiana, e a gente vai variando, tá bom? E para quem não conhece muito do idioma japonês, eu espero transmitir algo para vocês, tá bom? Estou muito feliz de poder trazer um pouquinho da cultura japonesa através da música. Então vamos lá! Você, por onde eu vou?
Cíntia desu. Yoroshiku onegaishimasu. Estou muito feliz de estar aqui participando no Jungle Matsuri, este que é o maior festival da cultura e gastronomia japonesa do norte do Brasil. É muito importante esse tipo de festival para ajudar a manter essa cultura japonesa que é tão linda, tão rica. Muito obrigada pela presença de todos aqui e parabenizo também a organização, a comissão organizadora pelo evento. Está sendo muito bom. Presentes me deram o coração e meta o hobby. This is the moment com que nada te adora. Chegou o areu ao ar e marcou.
estamos no meio, terceiro dia do evento Janguru Matsuri 2022. Segunda edição, devido à pandemia, nós deixamos fazer 2020 e 2021. A primeira edição foi realizada em 2019, com muito sucesso. E esse ano, depois de 3 anos de sem essa atividade, nós voltamos esse ano com carga toda. Estamos finalizando hoje os 3 dias de apresentação do evento Janguru Matsuri, maior festival, cultura, gastronomia do norte do Brasil. Domo! Iroiroto, arigatou gozaimashita. Yoroshiku onegai itashimasu. Thank you.